Teresa. Yo pensé que sí. Primeiro fui eu. Depois foi o Luís. Não, primeiro fui eu. Depois foi a mãe e o pai. Primeiro foi a mãe. Depois fui eu. Fui a família Vitória. Mas eu já tenho 137 inscritos. Eu tenho 110. Olá! Deixa ela pegar com isto. Danada. Um bocadinho. Quando eu lhe tiro a mão. Licinha! Anda, vá, prepara o seu botão.